O casal de Ribeirão Preto faz campanha para arrecadar alimentos, produtos de limpeza e higiene, isso tudo para doar a famílias do Jardim Progresso. A Raquel Ribeiro está lá no local e traz mais informações sobre essa boa ação de solidariedade aí para ajudar os mais carentes do Jardim Progresso. Raquel, boa noite. Olá, pessoal. Boa noite para você e para todos que nos assistem. As ações solidárias não param em Ribeirão Preto e esse casal também está fazendo isso, essa distribuição de alimentos. Eu estou aqui com a Shirley e também com o Gerson. Shirley, boa noite. Boa noite. Como vocês estão fazendo essas ações então para que as pessoas possam receber a cesta? É, a gente está através, né, da, a gente está fazendo essa ação solidária, através do nosso jardineiro, a gente começou a fazer essa, essa ação, através das vizinhanças, uhum. dos amigos, dos empresários, está nos ajudando com essa ação. Tá, e as pessoas, então, elas estão trazendo aqui na sua casa, que é na rua Leonor Pelegrini, Baldini, número 50, e ligando através do telefone, inclusive vocês já têm 60 cestas e já estão. 10 cestas a gente consegue montar, né, É, perdemos o nosso mais, contato ó. aí com o, o link da Raquel Ribeiro, ela que hoje, então, trouxe aí um casal, a Shirley e o Gerson, que estão arrecadando alimentos numa ação de solidariedade para ajudar o pessoal do Jardim Progresso. Vou deixar o telefone aqui para quem quiser colaborar, é o 982505106, repetindo, 982505106, para quem quiser ajudar.